Bom dia, meninos. A ProSoni está aqui hoje para darmos continuidade aos nossos capítulos da quarta unidade. E hoje a gente vai trabalhar com o último capítulo do livro, né? Estamos concluindo com essa aula de hoje sobre estatística, né? O capítulo 16 do livro, que é o último para encerrar, e o assunto é estatística. Nessa parte de estatística, vocês já estudaram a parte de gráficos, né? Que são os gráficos de segmentos, os gráficos de barra, gráficos de setores, certo? Então, aí, essa parte vocês estudaram o ano passado. Esse ano, a gente vai ver que os dados numéricos de uma pesquisa, qualquer pesquisa, porque quando a gente trabalha com estatística, nós estamos trabalhando com pesquisas. E os dados numéricos de uma pesquisa, qualquer uma, eles são organizados de acordo com as medidas de tendência central, certo? Então, quando você vai fazer uma pesquisa, todos os dados que você colher vai ser organizado dentro dessas medidas aqui. As medidas de tendência central, que são elas. A média, certo? Que você já conhece, quando eu começar a trabalhar, vocês vão ver o que é média. A média ponderada, a mediana e a moda, certo? Então, são essas três medidas para trabalharmos com pesquisa. Então, quando a gente trabalha pesquisa e a gente trabalha essas medidas, em seguida você pode, em cima do levantamento de dados, traçar os seus gráficos, né? Pode ser um gráfico de barra, um gráfico de segmento, um gráfico de setores, né? Então, aqui nós temos. Mas o que interessa no capítulo 16 aí do livro são essas medidas aí, ok? Então, aí nós temos a primeira, essa primeira medida aqui que a gente chama de média. O que é média? É o que nós chamamos de média ponderada e média aritmética. Então, aqui eu coloquei para vocês. Vamos fazer de conta que nós estamos organizando uma pesquisa com o pessoal do oitavo ano da sala de vocês. Aí, essa pesquisa sobre a idade dos alunos da sala do oitavo ano. Aí, nós colocamos aqui. Eu fiz um levantamento, faz a pesquisa, a entrevista, pergunta-se a alguns alunos, o universo. Então, eu coloquei aqui um universo de 20 alunos, certo? Eu peguei 20 alunos e fiz a pesquisa. Saí perguntando qual a sua idade, qual a sua idade, e fui anotando, organizando os dados. Depois de organizar os dados, eu coloquei essa tabela aqui, ó. A idade dos alunos. 12 anos, tinha 5 alunos. Com 13 anos, 7 alunos. Com 14 anos, 6 alunos. 15 anos, apenas 2 alunos do oitavo ano. Aí, em cima desse levantamento, eu posso criar um gráfico, certo? Pode pedir, crie um gráfico de setores, um gráfico de barras, um gráfico de segmentos, que não é o caso da gente agora, que vocês estudaram já, no ano passado, e vão no próximo ano também trabalhar com esses gráficos em estatística, certo? Então, aqui, em cima dessa pesquisa, eu quero, em primeiro lugar, saber o que é a média, certo? Que é a primeira medida de tendência central. Essa média, a gente chama ela de média aritmética. Certo? O que é média aritmética? É quando você vai pegar essas idades, ó, certo? Depois eu vou dar outros exemplos de média aritmética para vocês verem. Eu vou pegar todas essas idades e vou somar. Aqui, ó, 12 mais 13 mais 14 mais 15, certo? São 4 idades diferentes. 12 mais 13 mais 14 mais 15. E eu vou dividir pelo total aí. Quantas idades? 4 idades diferentes. Então, eu vou dividir isso aqui por 4. Aí, eu vou pegar e vou somar. 12 mais 13, 25, mais 14, mais 15, 54. Aí, eu vou dividir por 4. 54 dividido por 4... vai dar
13,5. Então, aí, qual é a média aritmética dessas idades? 13,5. Quer dizer, a média está entre 13 e 14 anos, certo? A média aritmética. A maior média está entre 13 e 14 anos, porque deu 13,5. Ok? Então, isso aí nós chamamos de média aritmética. Aí nós temos a média ponderada, que é essa segunda aqui. O que é média ponderada? A média ponderada, aí nós vamos trabalhar com as idades vezes o peso. Qual é o peso? O número de alunos. Então, aqui eu vou multiplicar 12, ó, vezes 5. Mais 13 vezes 7, mais 14 vezes 6, mais 15 vezes 2, certo? E vou agora dividir pelo total de alunos. 7, 5, 12, 6, 13 com 2, aqui ó. 7, 5, 6 e 2 vai dar 20 alunos, que foi o total de alunos pesquisados. Então, o que é a média ponderada? Multiplica a idade pelo peso, o que a média aritmética não fez. Aí, agora eu vou multiplicar. Aí vai ser 12 vezes 5 vai dar 60. Mais, aí vou multiplicar agora, 13 vezes 7 vai dar 91, mais 14 vezes 6, que dá 84, vezes 4, 24, mais 15, mais 15 vezes 2, que dá 30, e vou dividir por 20, aí eu vou somar. Eu vou somar 60 mais 91 mais 84 mais 30, que vai dar 5, 6, 265. Aí 265 dividido por 20. Então aí, 265 dividido por 20 vai dar 13,25. Então, a média ponderada dá 13,25, certo? A média aritmética, 13. Só é somar as idades e dividir pelo número de idades que obteve. A média ponderada, você vai pegar o número e vai multiplicar a idade pelos respectivos pesos. Depois você soma e divide, que dá 13,25 o resultado. Então, aí nós temos a primeira medida de tendência central, que é a média ponderada. E aqui nós temos a outra, que é a mediana. O que é a mediana? Na mediana, eu vou pegar todas essas idades. Então, quando eu pego aqui letra A, média e média ponderada. Média B, mediana. O que é a mediana? Nessa pesquisa aqui que eu fiz, qual é a mediana? Porque em qualquer pesquisa você pode encontrar essas quatro medidas. Então, qual é a mediana aí? Aí você vai somar 12, você vai colocar o 12 cinco vezes. Aí eu vou colocar aqui, ó, 12... Certo? 1, 2, 3, 4, 5. Aí você vai pegar o 13 7 vezes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. O 14, 6 vezes. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E o 15 duas vezes. O 15 duas vezes. Pronto. Em ordem crescente. Toda vez que a gente trabalha a mediana, tem que colocar os valores em ordem crescente. Como é que já está em ordem crescente, eu só
Coloquei aí. Aí a gente vai ver o que é mediana. Então, dessas idades, qual é a que está no meio? É isso que a gente chama de mediana. Então, como eu tenho aqui 20 idades, aí eu vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O 10 ficou aqui. Aí eu conto para cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ficou aqui, certo? Está a mediana entre esses dois valores aqui. Tem algum valor aqui no meio, entre 13 e 13? Não. Então, se nós não temos valor aí no meio, você vai somar aqui, ó, 13 mais 13 e dividir por 2, que dá 26, que dividido por 2 vai dar 13. Então, dessa pesquisa aqui, a mediana é o número 13. E a moda, professora? A letra C. Qual é a moda? A moda é o número que aparece repetido mais vezes, o maior número de vezes. Qual o número que se repetiu aqui, o maior número de vezes? Por coincidência, o 13. Então, a moda também é 13, certo? A mediana deu 13 e a média e a moda também deu 13. Então, nessa primeira pesquisa, nesse exemplo 1, nós temos a média aritmética 13,5, a idade está entre 13 e 14 anos. A média ponderada 13,25, né? Está mais para 13 do que para 14 na ponderada. A mediana 13 e a moda também 13, certo? Então aí nós temos esse primeiro exemplo utilizando as medidas de tendência central. Aí eu tenho aqui, por exemplo, paga. E eu tenho outros problemas aí para vocês. Vamos apagar esses aí. Aqui nós temos. O segundo. Eu fiz aqui uma pesquisa onde eu coloquei um exemplo 2 aqui. Ó. Não sei se vocês estão enxergando, mas aí eu vou falando para vocês. João fez as seguintes notas em história. Então, eu peguei o aluno João e eu coloquei que ele fez as seguintes notas em história. No teste, ele tirou 7. O trabalho que a professora fez, ele ficou com média 6. E a prova, ele ficou com média 8. Aí eu pergunto, qual é a média aritmética? Média aritmética de João. Tá vendo para que serve a média aritmética? É isso que vocês já fazem no dia a dia, nas notas de vocês em sala de aula. Então aqui eu só vou somar. Eu coloquei: João fez 7 mais 6 mais 8 e dividiu por 3 notas, que foi o que a professora fez para ele. Então aqui vai ficar 7 mais 6, 13, com 8, 21. Então, 21 dividido por 3, João ficou com média 7 em história, certo? Então, aqui é a média aritmética. A escola pode trabalhar com a média aritmética e João tem média 7. Se a escola trabalhasse com a média ponderada, que foi o que a escola aqui, o OASIS, já trabalhou nos anos anteriores, né? Mudou o ano passado. Mas anteriormente, a gente trabalhava com a média ponderada e não com a média aritmética. Então, qual seria a média de João? Aí a professora teria que atribuir pesos para esse teste, para esse trabalho e para a prova, certo? Aí você trabalha com a média ponderada, que é o que a escola aqui fazia. Cada unidade tinha um peso para cada trabalho que você fazia. Então, aqui nós temos. Aqui, a professora atribuiu pesos diferentes para cada nota de João. Então, no teste que ele tirou 7, o peso desse teste era 5. Então, a professora vai ter que fazer isso. 7 vezes 5. Multiplicar o teste pelo peso dele. Mais, o trabalho de João valia 6. E a professora deu um peso 2. Então, 6 vezes 2. Mais a prova 8 e a professora deu um peso 3 para essa prova. Então aí está a média ponderada. Multiplica a média de cada um, ou a nota,
pelos respectivos pesos, certo? Aí agora nós vamos colocar aqui, dividir pelos pesos. O peso aqui foi 5 mais 2, 7. 7 mais 3, 10. Então aqui o peso, 10. Aí eu vou só colocar a nota de João. 7 vezes 5, 35. Mais 6 vezes 2, que dá 12. Mais 8 vezes 3, que dá 24. E nós vamos dividir por 10. Aí nós temos 35 mais 12 mais 24, soma 71. Dividido por 10, João ia ficar com 7,1, certo? Então aí, na média aritmética, a nota de João, 7. A média ponderada, João ficaria com 7,1. Ok, meninos? Então, aí está o que é média aritmética e média aritmética ponderada, ok? Aqui eu tenho até outro exemplo, que eu vou colocar aqui para vocês. Esse outro exemplo aqui, ó, de média aritmética, certo? Depois a gente fala aquele ali. Eu tenho aqui, ó, idades, eu fiz uma pesquisa sobre idades dos jogadores de uma equipe de basquete, né? Aí, as idades foram o seguinte, 25 anos, 27 anos, 22 anos, 30 anos, 31 anos. Qual a média aritmética, ou seja, qual a média de idade desses jogadores, dessa equipe de basquete ou desse time de basquete? Aí você vai pegar, aqui ó, você vai pegar média aritmética é igual. Aí você vai somar mais 22 mais 30 mais 31. E você vai dividir pelo total de idades, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Aí nós vamos somar aqui. 1, 5, aí 3, 6, 2, 8 e 2, 13. Então dá 135. Somando 25 com 27, 22, 30 e 31, a gente soma 135. E vai dividir pelo peso 5. Aí, 135 dividido por 5 vai dar 27. Então, a idade média desses jogadores é 27 anos, certo? Então, aí nós temos. Qual a idade média desses jogadores? 27 anos. Aqui eu coloquei outro exemplo. Ó, notas de alunos em matemática. Eu coloquei aqui algumas notas de alunos ali em matemática. Eu fiz uma pesquisa e os alunos tiraram em matemática 10, 8 alunos. Eu pesquisei e eles tiraram 10, 4, 8, 4, 9, 6, 10 e 7, certo? Aí nós vamos colocar o seguinte, eu pergunto aí, qual é a média, se eu perguntar aí, qual é a média desses alunos em matemática? Se perguntar qual é a média desses alunos em matemática. Então, nós vamos fazer isso aí agora, para ver qual seria a média, né? Então, alguns alunos com essas notas, e eu pergunto qual é a média. Então, aí eu vou somar. Eu vou pegar e vou somar 10, mais 4, mais 8, mais 4, mais 9, mais 6, mais 10 e mais 7, certo? Aí vai dar 10, 14, 8, 4, 9, 7, 10 e 7, 58. 58 dividido por 8 alunos, ó. Quantidade de alunos que eu pesquisei. Então, vai dar 58, eu vou somar 10 mais 4, todos esses valores que deu 58. E eu vou dividir pelo total de alunos que eu atribuí essas notas, 8 alunos. Então, aqui vai ficar 58 dividido por 8 vai dar 7,25. Então, aí, qual é a média dos alunos em matemática? A média aritmética foi 7,25, menos de 7,5, certo? Que foi a maior média aí. Aí, nesse caso, eu pergunto, qual é a
Mediana. Se eu perguntar qual foi a mediana, a média foi 7,25. E a mediana nessa pesquisa, como é que vocês vão resolver? Vocês vão pegar todas essas notas que eu coloquei ali e colocar em ordem crescente. Então, eu vou colocar em ordem crescente, eu vou colocar 4 e 4. São as primeiras aqui, ó, 4 e 4. Aí depois vem 6 e 7. 6 e 7. Depois vem 8. Depois 9 e duas notas 10. Vamos ver se tem 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então está aí. Para colocar a mediana, eu tenho que colocar essas notas em ordem crescente. Vocês não podem esquecer isso. Aí nós vamos contar. Se eu tenho 8, eu vou contar 4 aqui, ó. 1, 2, 3. Certo? Aí 4. Quem é o 4 aqui? O 7. 1, 2, 3, 4. Quem é o 4 aqui? O 8. Então, a mediana vai ficar entre 7 e 8. Tem algum número aqui entre 7 e 8? Não. Tá vendo? Eu não tenho nenhum número aqui nessa tabela. Número nenhum entre 7 e 8. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou somar 7 mais 8 e dividir por 2. 7 mais 8, 15, que dividido por 2 vai dar 7,5. Então, qual é a mediana das notas desses alunos? 7,5. E a moda? A moda são as médias que aparecem ou as notas que aparecem com maior frequência. Quem apareceu aí com maior frequência? O número 4 e o número 10. Então, aí nós temos duas modas, certo? Então, a moda é 4 e 10. Ou seja, duas modas, porque tem dois números que têm a mesma frequência de ocorrência. O que não aconteceu com isso aqui, ó. E a moda foi 13 que teve o maior número de ocorrências, certo? Então aí está esse assunto aqui, né? Média e mediana. Eu dei outro exemplo para clarear mais aí sobre mediana e moda. Então vamos ver aí. Estamos aqui. Vamos ver aquela última questão ali sobre mediana e moda para vocês entenderem melhor. Então nós temos. Nós temos ali o último. Vocês vão nessa parte aqui determinar a mediana e a moda desse conjunto de dados. Deixa eu tirar ele daqui, colocar aqui mais próximo para vocês visualizarem melhor esses números. Certo? Vamos colocar aqui. Então, aqui, nós temos aqui determinar a mediana e a moda do conjunto de dados. Então, aqui eu tenho um conjunto de dados, ou seja, um conjunto de números. Eu tenho números aleatórios aqui. Então, eu vou pegar esses números aqui aleatórios e vou colocar, encontrar a mediana. Se eu pergunto para vocês, tem um conjunto de dados, que é esse aqui. E eu quero a mediana. Então, como é que eu vou achar a mediana nesse conjunto de dados? Eu vou colocar esses números em ordem crescente. Então, eu vou olhar aqui. Qual é o menor número aqui? É o número 21. Então, eu vou colocar aqui 21. Certo? Depois do 21, eu tenho 23 duas vezes aqui, ó. 23. Depois do 23, nós temos o 24. Ok? Depois o 28. Do 28 eu tenho o 34. Depois do 34 temos o 39. Aí sobrou aqui 39. Nós temos 41. 41. Nós temos 52. Depois dos 52, nós temos o 55 e o 56. Aí 73 e 75. 73 e 75, certo? O trabalho é só colocar esses números em ordem crescente. Aí nós vamos ver quantos números nós temos aqui.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então eu vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá vendo? Porque 13 é ímpar. Então eu posso contar de 6 em 6. 6 em 6, 12. Se fosse par, ficaria os dois, como anteriormente. Mas aí está entre 34 e 41. Qual é o número que está entre 34 e 41? O número 39. Então, se o número é ímpar, não é? As notas, ou a seleção de números, a escala de números é ímpar, o número vai ficar aqui, a mediana vai ficar no meio. Se ele é par, você vai ter que somar os dois e dividir por dois, certo? Que foi o que nós fizemos anteriormente. Então, quem é a mediana aqui? A mediana é o número 39. E quem é a moda? Qual é a moda? A moda é o número que vai se repetir mais vezes. Quem se repetiu aí mais vezes foi o número 20. E 3, é esse a moda. Então está aí o nosso conteúdo, né? Que vocês vão trabalhar o assunto do capítulo 16 de estatística, que são essas medidas de tendência central: a média aritmética, a média ponderada, que você multiplica pelos respectivos pesos, a mediana, que você tem que colocar todas essas ordens em ordem crescente, e a moda, que é a frequência que acontece com o maior número de vezes, né? Que se repete o maior número de vezes. Então aí está esse conteúdo. A parte de gráfico vocês não vão fazer esse ano, não vai ter trabalho. Tem alguns gráficozinhos que vocês podem só analisar. E o resto é só essas medidas de tendência central. E aí está encerrado o nosso último capítulo do livro, não é? E vocês aí, a partir de agora, vão fazer as atividades, não é? O Agora com Você, o Explorando Conhecimento, aqueles testezinhos para adquirir conhecimentos e os testes eurecas, tá certo? Então, fique com Deus, um cheiro e bom dia. E bom trabalho para vocês.